Ja, mit der Pierangeli Weaver, mit der Docente di baile professional, tambe un bailarina professional, seta mi background. Pero tambe ultimo ayanang, jete kere ya, un 10 ayane, hene nang conocemi como un deportista tambe y un atleta. Sentido come a competir pa mes figure competition dos gym después me ha hasi muita e dos aya y de laster quatro aya nang mita un trainer di crossfit en general pero tambe crossfit kids y a mi mes un atleta di crossfit actualmente. Well, ora mahaya sa, mi mesrebe buscar resultado en April. Anto ama kere tun joke, ma bai kumi mama en zo, y el doctor kaba, ora la abri porta eno porawami de mi cara, dus ya, mi tata sa kaba ke noticia no tata agradable. Y ora la bisami mes, full mi mundo a shutdown, mi no pora ni pensa mas, ma llora, ma hasi desordo, Yeah, bota com um shutdown, bota por quê? Bota vai ter um estado de denial, engelik, e yeah, o mundo tá crash, engelik. Você bota pensa, bota bem muri. Isso aí tá para mim coisa que bota pensa. Isso aí tá meu sentimento na para mim instante. Agora me arrasti o mamogram, o tempo ainda não pura raia nada. Então, para, já, ama que de relax, me diz, ok, fine, não tá nada, porque ama sentir algo que não tá ainda. Luga de um aia, ela cresce, antes ela começasse dolor. Então, agora me senti que aceita um alerta para mim, que something is not good. So, agora me volve pedir para me arrasti o mamogram, e é costa que normal, gente mulher na boa de 40 anos não tem a chance de viajar para o mamogram por sobre o breast cancer, mas tanto está riba 40 anos. Então, já, está estranho que a mim um jovem de 34 anos agora aqui. Tem o breast cancer, então agora eu vou fazer o mamogram, verdade, na fazer o echo e na pedir me passe um biópsia, porque, so, obviously, porque ela cresce, ela está mais visível. E agora eu vou fazer a biópsia, ela resulta que ela está câncer maligno. Depois de 12 semanas que eu me operar, me acomissa a tri crossfit back. Eu sinto que isso é sempre um push para mim, no sentido que vou por adaptar o movimento na cada uma pessoa no seu nível, na cada pessoa com desabilidade. O que passa agora me a operar, me a se eu se mama com isso a train back, pouco a pouco passar o movimento e depois de isso aí, me a seguir a radioterapia. Na Colômbia, também tudo o tempo ainda, mas segui treino, mas senti-se que minha condição vai roubar atrás, mas não está mesmo atleta, mas não é problema. Mas senti-me desapontado, mas senti-me desapontado em mim mesmo, me está desapontado em Deus, me está de roubar rabia, roubar sentimento na mixto. Pero essa é a minha coisa mais principal como assim, tipo, sobre a mim, eu sempre estou rende, mas não estou rende roupa religiosa, pero me quero em Deus sim, e me dá sinto que a mim estou rende que sempre cuida minha culpa, minha nota droga, minha nota bebe, excessivamente, pero, yeah, socially sim, pero me come mais saludável quanto possível, me estou rende ativo, me estou bailador, me estou atleta, sou. Isso aqui é bem como um golpe para mim e me dá uma roupa frustrada. Está roupa frustrante para mim ganhar saco, bota cuida do corpo assim na roupa e toque por ganhar algo assim aqui não.
essa em abril, 22 de abril, já uma operar acaba na saca e tumor e na saca três clear mais, dorco o linfossistema está importada e porta importada para o câncer verspreit. Mas o que passa na mestre com um líquido de meu linfossistema para o ar, com a clear também era blau e a cena porta cânceres e na saca três também era bem junto com o tumor. Depois ora na check e sei não está malo para a mestre saca não to. Depois de esse mês, eu guardo 6 semanas para a herida cura, a operação cura. Para mim, abai Colômbia, 2 lunas, então faço radioterapia, 33 sessões. Então, a radioterapia está algo de 5 minutos todo dia, bom de uma machine. Então, para a parte aqui, não, então eu guardo bestral. Mas que eu passo full a parte aqui, não, de meu peixe, eu guardo full aqui. Para que eu me mestre a sei, dor com. Se tá tem um micro delta de câncer que não por a raia de mi peixe ou que não awak via operação, é radioterapia aqui ma esaki. Na começamento é nota tá fácil, não, na começamento é tava tá fácil. Na final de 33 sessões, mi peixe tá hopi que mames, mi tá tem hopi dolo, pero mi a survive sei. Okay, serpina. We beginnen met de achtervoet. Je doet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oké, okay, jammer. Dus ik doe eerst alleen de benen en daarna doen we de armen. Oké. 5, 6, 7, 8 en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oké, okay, adem erbij. 1, 2, 3. Okay, so track. 1, 2, 3, 4. Dus heel belangrijk wanneer je juffrouw iets voordoet, dat jullie direct mee. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En 1, 2, 3, 4. Tá difícil para nós, porque o bambi sami opa está falecendo de prostata, câncer e tempo e não. Já a abuela faleceu acaba na dezembro. Dus ela luta um ano com a emaleza e não. E a mim mesmo a uaque vai atrás, roupa duro. E a mim mesmo, bezer com o tratamento, está roupa duro para uaque. Dus está roupa duro para a minha família em geral. Minha mama e minha irmã a fazer mais com o Nampor para ajudar-me, suportar-me, ter um Nampor. E mesmo para tua gente, é um reto, um challenge e também, já, não sabe preciso como para o homem conhecer agora uma família de um mês está passando de esse. Então, está duro para tua gente, me arranha até a ajuda de Renan, como não está conhecer, me está muito agradecido esse, Renan está também trazer sopa para mim, outra gente está também trazer fruta para mim. Me arranha vitamina no regalo de John ou de Bert, de Nature Discount. Para cada câncer tem diferentes sortes de chemo, me arranha AC, 4 cure. E depois me arranha Taxoter, Taxol, 4 cure também. Então cada cure, vou arranha bo chemo, vou me seguar a 3 semanas, vou me arranha bo chemo, 3 semanas guarda a sina. Dus a sina é a chemo que está consistindo. E de last 4 nancy me pedi para haja um outro sorte de chemo dorco meto um atleta meto bailarina meto gente hobby ativo e chemo tatas an vorale son de last son itaxoter tatas an bozenu stelse e também botar hobby verdoving de mang e pia cupor que da permanente dos me pedi para haja taxol me haja esse dias 12 mang largo cada semana me haja um chemo de taxol bem verga da tate obviamente pero menos que similo a tuma e outro. Dus me haja 16 chemo em total. E
é parte mais duro como gente mulher com a minha experiência tal tá para boac bom mês bom boniteza como gente mulher vai atrás me queda firme riba de na primeiro instante que se não lo passa bossa bota queda torma de não se não te vai passar a mim não te vai perder me cabei me te vai queda mostrar bom etc not gonna happen bota perder tu cos fui me cabei a cair depois de dias dois dias acaba me cabei na a começa a cair me cejas me whimpers cabei na nishi you name it na vai anto e aqui que tu passa com do dia tratamento bom nota dormi bom bota aí gente cos me boca a abri gente cos me a experiências me não a saca se um dia me assinti a rebulsi, pero me a queda riba de sempre, pa não me não saca, não me não saca. Mas assim, outro coisa, pa me aguanta a mim mesma, pa me não saca. Se eu era uma busca peluca, me tem 5 peluca, pa cada smack, ora me tem mood, depende é mood, portanto sporty mood, of whatever mood, me tem diferente sorte de peluca. E me assinta sim a make-up, me mesmo roubi bom, com bambisa, bom notar também com me notar tem cejas. Mas me data purba enhance me makeup a me a mostra bom toque ora me sali de rende a me nunca a sali malo de rende por sobre a me ta sinti cu exceita três cu ainda não ta bem mas cu perines of mas mane por sa ai ta pica ai ta malo e se não abo bom não ta mane hey a cheque ta mostra bom hey bo ta mostra bom bo sa dos a reação ta mais positivo e exceita bo mestre ora bo sali de rende cu morrendo morrendo cu toque bota queda mostra ok bota mostra fabulous maneira para mim, pero toque basta ok. Me não acabe minha maneira de comer at all, sim, dos a mim sempre comer saudável. Me aguanta esse aí também, pero já é peso a subir dor de medicamento não comer raia, dos esse aí tá esse aí não tá nada louco como morrendo morrendo para bo experienciar também na banda de tudo efeito não acaba com botim. Bo sabe me te querer comer assim a rupicos de full e cos que co a passar me não imagina nunca que tá assim duro, não fisicamente só, pero mentalmente é tá roupa duro mesmo. Me tem é respeito para tudo gente que a survive câncer em geral, mas sobre é não tá nada fácil de verdade. Sabe, é tá algo roupa duro, dentro do sentido, pero para mim mentalmente, moral, a hora que também me tem dificuldade com isso aí, dor que me pensa me acaba com o tratamento e tudo costa vai back na e pierangely bio per esse no ta caso mi mese accepta di biba e maniera come ta a wo e por purba di ta un mio persona den sentido ku make a better me ora bota den malo bota sinya conoce henda na supuestamente friends nowhere to be seen hopi tristo henda na estranho ta bira bo friends na nobo of ya henda na ku bota tin bona ta tin contacto ku na pa hopi tempo ta being back cerca pero bo friends na ku ba kere ku ta bai te pa bo ina no te of na ta message bo viaja pero ni un dia min ta wana pasa na mi kas bo sa bota keda pensa unda e cos mas humano a keda unda nos nota humano mi no sa mas estranho mes me quero dizer danke também a Gregory Milliard, que ela faz um gesto mais nice mesmo, ela faz uma donação na mim, que está ajudando-me agora aqui para checar tudo, minha coisa, minha vitamina, minha terapia. Você, Gregory também sempre está um atleta que foi de começo de sua carreira de brincamento, sempre me está apoiando, me está dando suporte, etc. Então, me quero agradecer também, me quero dar uma oportunidade para agradecer Gregory Milliard e seu time, que ela faz isso é possível. Pero des enau tame boto waku bota passando de malo pero tin henan ku ta reach out to you hasi kos mucho kos pa henso a mi ta wari demasiado ku otro hende hasi kiko pa hende tra pa hende mensa kiko y a lo largo bo salud como persona ta bai atrás y in the end ora a mi ta ta malo it wasn't worth it pues otro hende ne ku bota ta mata bu kurwa pa na no ta ta tai pa bu des a mi sei ta lo que a mi asinha di full ecos aqui na no vida tá algo hobby bonita e tem hobby surpresa com ele tá tem um momento também com minha pensa que me não quer ter mais ribe mundo aqui tem full me processo com uma passa é tá normal não tá tur hora bota queda strong não tá tur hora bota e gana de bringa atualmente cada passa 3 lunas me oncologo me esterwak me para checar se tur costa ok
Antobra después na armata ku tur costa cananeche e lo que da uami cada seis luna e después minusar después di quanto tempo, pero agora aqui cada três luna mi me ser hasi un check-up se ka mi oncolo. Mi consejo pa tur henena ku ta pasando den cualquier malestar e vor album bisa cancer of course nan ku ta hopi dur va bu pasa a den sempre por baqueda mais positivo que tu possível e não give up etc para enderdat seita lo que botin kuhasi para por sigi bringa tur dia para bai un tiki mas leu para por surpassar e malesa que bota passando a dempa sobra mita pensa que tem na final se bota hala rosea ainda e se acaba ta un motivo para sigi bringa mi tratamento na Colômbia com mi aqueda dos luna tata uno ya ma bai para mi tratamento dos mi apensa ya lo mi vai conocer Colombia tamé un tiki mi akeda inan dos luna e henenang inang na Colombia tin asina tanto respect bom manera na e hospital kuma bai na Valle de Lili un trato super bom te dia di awe mi tin contacto ku e doctor nang e tambi e mucho rango ta tra inang de e hospital enan camina amabai de radioterapia tin hobi mucho yon ku ta traha kaba mucho na di 22 23 anya ta traha ku e machina di radioterapia mucho na asina sabi y asina inteligente y ku bo manera ku mita hai ku na aruba nos por sin a hobi di esei di hende na di afo na manera di trata hende y mi a conoce un persona ku a hora ki nos ta un pareja mi nunca a pensa que se lo pasa dor ku ya, botar de un estado no físico de es bon, y después de ture duro como pasa mi no la quiere que el otro para abandimite día de awe. Ella laga turcos en su país para bien cuidarme, para zoar para mí, para cocinar para mí, para take care de mí y hobby viaja no, a un día bueno tan haciendo en hombre nan así na, como para dena zapato banda dinan señora of check. Pas cuidele ora costa malo hobi bian no sta prefera di bai lage su so paso no ela pere cabei no e nota mescos por me mas yendi cos yendi excuse anto bro mita hobi agradecido na sei pa sobra de e tempo mas malo ku a mi experiencia de mi vida mi a conoce un persona ku a van mi op e a take care di mi des e experiencia di Colombia atrese algo hobi bonita pa mi. Mi quero avisar também que, mientras de mi tratamento e também agora aqui, com mi acaba, mi arranha vários rendena obes. Com a bimbi sami, pierangely, bossa, não sou aco, aba passa de ecos aqui nan, aba tu rende que tu cuida do corpo, bota um atleta, bota comer saludável, bota treino, etc. E toque ecos que a passava. E saque nota nami um motivo para take care de mim, para sobrar, mi ta sinta de maneira, a mi ta bai sinta cuida mi corpo e toque mi porranha algo maneira bom. Pelo menos tem mentalidade mais smart como por ti. Por sobre tá obeso, não tá gozando e não tá saludável. Se você não tem câncer, tem full um outro lista de outro coisa como por aí. Então, se você não tem, você stop de pensar coisa assim e começa a direita na vida. Cambia a mentalidade em nada. Conta que a pierangely é a ranhele, então, já para aqui que a mim também cuida minha culpa. Assim não é você pensa. Você pensa para a quality of life tá é melhor que tá possível. Então, eu sei. E consejo é mi tempo e persona nan que ta bimbi sa mi cosa asina kumita pensa mane concho valorabo vida un tiki mas. Usa como que me?